de jogo mais cedo, hein? Narração de Guilherme Maia, comentários de Paulinho Japonês. Moarama 1, São José 3. Grande jogo que você já curtiu conosco. Vem pra mais. Temos mais emoção do futsal pra você. Serginho. Aí a bola esticada na frente, deu certo, era com o Alan. O Alan ganhou, tentou o toque, sobrou pra ele, bateu o Deivão! Espetacular! Que tempo de reação do goleiro da equipe do Cascavel. Veja aí, ó, a sorte que deu o Alan, ó, ela volta pra ele daquele jeito, Sandrinho. Que defesaça do Deivão, né? Puro reflexo. Retomando a saída de jogo pra equipe do Atlântico. Aí a saída errada, retoma Cascavel, olha a chance do gol! Gol de Pintinho! É do Cascavel! Vale a pressão, vale a jogada e vale a qualidade do Pintinho para tirar do Thiago. Bola no fundo da rede. Rafinha. Vamos ver quem vai pro bate. Rafinha jogou no corredor, no toque pro meio. Que jogadaça! Gol maravilhoso de Gessé, é do Cascavel, que maravilha o futsal, jogada ensaiada na falta, passe que entra no fundo, a bola para o meio, olha o Gessé no segundo poste fechando e coloca para o fundo da rede. A equipe do Atlântico, ela volta com o goleiro Deivão, a saída errada, olha a chance do Atlântico, que cavada maravilhosa! Gol de Serginho! É do Atlântico! Raciocínio rápido e uma cavada espetacular, veja aí! Esperto, Serginho, aproveitou, que maravilha! Ela morre no fundo do gol, e o gol do Atlântico! E que gol do Serginho, né? E é isso, ó, que a equipe do Atlântico tem que ter coragem. É, aí entrou no pivô, como disse o Sandrinho, é a opção de sair com qualidade. Olha aí como chega o Atlântico pra tentar o empate, Alan na cavada e ela sai! É um Atlântico encontrando espaços e agora fizeram a leitura do que você disse, Sandrinho, tá complicado dar no pivô. Ações ofensivas. Vem Cascavel tentando a resposta, o Atlântico melhora o seu rendimento, vem o Alan de novo, dominou, linda jogada, pintou o empate, ele traz para a esquerda, ele bate! Gol de empate! É do Atlântico! Alan rabisca daqui, rabisca de lá e olha a canhota como funciona bem! Deixar tudo igual, um lindo gol. O Atlântico voltou diferente e deixa o placar igual. Que golaço do Alan, né? Um Alan que é um baita jogador, né? O Alan que já teve na equipe do Atlântico, saiu, foi jogar fora do país, voltou para a equipe do Atlântico, onde ele conhece muito bem, se identifica, mas fez tudo sozinho. O Alan antecipou, roubou a bola, foi conduzindo, driblou o Pintinho, entrou driblando no meio dos dois, ameaçou chutar, viu que o Deivão tinha saído. Não chutou de direita, pisou, brecou, levou para a perna esquerda e bateu lá em cima. Que jogo conosco, que grande jogo. Aí o passe não sai, o roubo de bola. Olha o Atlântico chegando, pode pintar o da virada, o chute. Gol! Divini! É do Atlântico! É o da virada! O erro na saída do Cascavel. Olha o Vini. Tinha opção de passe, mas ficou de frente. Aí ele mandou pro gol. 3-2 Atlântico, Sandrinho. Mas o que que ocasionou esse gol do Vini? O Vini muito bem, né? Finta. Vai terminar o jogo. Ele acha o passe na esquerda. Chance para mais uma finalização. Chega. O Atlântico tirando o Pintinho. O chute tá livre ainda. A finalização e acaba o jogo. Um jogo com final dramático e a vitória do Atlântico. Que momento sensacional do Jesse jogando na bola e do goleiro Thiago para parar a finalização e deixar o placar como está aí na tela para você. Cascavel 2, Atlântico 3. Respira!